segunda-feira, como é que vocês estão? Eu acabei agora mesmo de treinar. Entretanto, amanhã, hoje começou cedo, segunda-feira cheia de energia, e eu fui levar o Tommy ao treino de manhã, porque ele treinou antes de mim, por volta das 8, e eu aproveitei para ir para o estúdio antes de vir para a Raquel, porque tinha algumas coisas para entregar, e portanto, assim acabei por juntar o útil ao agradável e acabei por fazer algumas coisas antes de vir para cá. Entretanto, o treino soube super bem, como sempre, às vezes há aquela preguiça, mas depois do treino é um sentimento super bom. E depois vou para casa tomar um banhinho, porque eu também vou ter um trabalho hoje em Lisboa com a Durex. Vamos fazer o podcast da Durex, das conversas íntimas femininas, portanto vai ser super giro, vai ser uma coisa mesmo, mesmo fixe. E esta semana vai ser cheia de novidades e coisas boas a acontecer, portanto queria partilhar esta semana em especial com vocês. E por isso eu acho que vou aproveitar, portanto, para despachar grande parte das coisas que tenho mesmo efetivamente para entregar e para ter prontinho para o meu dia de hoje. E eu reservei a tarde a seguir à hora do almoço, mais para conseguir então ir à Durex e fazer esse trabalho, que vou ter que me deslocar, obviamente, e portanto toma parte do meu tempo, portanto já estava a contar com isso. E é isso, começamos o dia com um grande sol, com um grande tempo. Apetece ir para a praia, apetece. Eu até estou um bocadinho escaldadita de ontem. Ontem aproveitei para ir um bocadinho à praia com a Gló e com a Dri e soube super bem. E pronto, bora lá! A ser bem de loucos, tanto que ainda nem arranjei o meu cabelo, tenho andado de um lado para o outro. Estive aqui no estúdio também a receber uma encomenda muito especial, que é o nosso logotipo aqui do estúdio. Mas enfim, só para vocês verem, está ali montes de caixotes, montes de coisas que entretanto eu estive a organizar. E passei assim uma maquilhagem super básica, nem trouxe maquilhagem, esqueci-me de uma bolsinha de maquilhagem. E portanto, maquilhei-me com as coisas que tinha aqui do estúdio, de recebidos e assim. Mas eu gostei muito, utilizei um BB Cream da NYX e um pozinho e fiz uma coisa super simples, o meu cabelo não arranjei mesmo, portanto mesmo assim não tive tempo para mais. E este é o lookito então do dia, estou a utilizar este conjunto também, super giro, alguns claros, uns meus, outros da 5, outros também da Papai Limão, que eu adoro. E só para vocês verem, a minha secretária neste momento é papéis por todo o lado. Contabilidade, que tive aqui, como vos disse de manhã, tratado algumas coisas e portanto isto ficou assim. Também quando eu voltar, volto ao estúdio não só para fazer algumas coisas no computador, mas também para organizar isto. E here you go, pips. Tenho aqui a minha maquilhagem também que deixei aqui em cima, que estive a maquilhar um instantinho. E pronto, vou pegar a minha mala e let's go! Eu não dou autorização de aparecer neste vlog. É só. Estou neste momento a finalizar trabalho para clientes, ou seja, coisas que vou ter, de posts e assim para fazer. Tive que fazer aqui uns pequenos ajustes, às vezes acontece, e algumas informações são importantes salientar, e portanto eu tive que fazer aqui uns pequeninos ajustes. E vou agora no meu iPad editar. Eu normalmente gosto muito de editar para fazer aquele texto em algumas fotografias, acho que fica muito giro. Eu, por exemplo, no sorteio do Drop fiz agora há pouco tempo isso, fiz umas setinhas, uns desenhos, escrevi giveaway, por exemplo, e acho que fica super giro. E portanto eu vou aproveitar, visto que se trata de um kit, de fazer umas setinhas, só indicar o que é cada coisa, que eu acho que vai ficar muito mais giro. Eu normalmente utilizo o meu iPad. E o meu iPad é o de 9,7 polegadas e tem o iPencil que eu comprei à parte. Eu estou a dizer isto porque já sei que provavelmente vão perguntar e eu já o utilizo há cerca de um ano e qualquer coisa, portanto está quase a fazer 2 anos provavelmente que o tenho e adoro. É sem dúvida a ferramenta que eu mais utilizo em casa. Eu muitas das vezes deixo o portátil aqui também para fazer um bocadinho aquele distanciamento entre trabalho e casa. E portanto, o iPad normalmente é o meu auxiliar, como vocês viram, a mandar e-mails de manhã e a responder a algumas coisas, portanto, acaba por ser super prático. E depois, quando venho para aqui, é que estou mesmo a editar, a fazer esse tipo de conteúdo mais pesado. Entretanto, tenho um vídeo também para editar de IGTV, mas amanhã vai ser outra vez um dia com várias coisas em agenda.
Uma delas é o lançamento da marca Bainas Rochinha nas lojas Rogério. Nós vamos começar na loja de Almada primeiro. É mesmo aquela sensação que o segredo é a alma do negócio e há muita coisa behind the scenes, e eu sinto que às vezes é um bocadinho difícil falar de como é que eu não consigo gravar vídeos, ou como é que às vezes fico um bocadinho off aqui no YouTube, exatamente por isso, porque há muito trabalho a ser feito por trás que vocês não têm conhecimento, e vocês provavelmente já viram outros criadores de conteúdos a falar se calhar sobre isso, que têm um projeto de vir, coisas coming soon, e vocês devem ficar um bocadinho do género, então, mas está para vir, o que é que vai ser? É um bocadinho irritante este tipo de discurso constante nas redes sociais, às vezes por parte dos criadores de conteúdo, mas verdade seja dita, muitas das vezes são coisas tão importantes para nós, pessoal, coisas que nós trabalhamos durante meses e meses, e simplesmente o sentimento é esse, é que não queremos, sabem, que ninguém destrua ou que ninguém irradie mais energias para aquilo que nós estamos a fazer, percebem? Porque requer muito o nosso tempo, requer muito o nosso trabalho, e já basta, por vezes, a discriminação que sofremos em ser simplesmente influencers. Mas pronto, isto foi assim uma conversa um bocadinho mais deep com vocês, porque é uma daquelas coisas que eu sinto mesmo, eu prefiro posicionar-me dessa maneira, ou seja, guardar as coisas mais importantes para mim, exatamente porque eu acredito muito nas energias, e tal como há muita gente desse lado a ver-me que me deseja bem, também acredito, obviamente, que há pessoas que não vão comigo, não vão com a minha cara, que não gostam do meu trabalho e que simplesmente a energia não é assim tão positiva, não é? E por isso, conforme fui ficando mais velha, fui percebendo que isso tem realmente impacto e que para mim eu sinto mais confortável assim, portanto, é a minha maneira de me proteger. Mas pronto, é isso. Entretanto, já divaguei um pouco, como sempre. Inês Rochinha, sendo Inês Rochinha. E vou só mostrar-vos. Eu normalmente utilizo este programa, que é o Procreate. Aliás, eu tenho aqui o projeto que fiz da Drop, por exemplo. Estão a ver? Está aqui. Eu posso andar com isto de um lado para o outro, como podem ver. Posso escrever, que é uma coisa que eu adoro, porque assim torna a coisa muito mais personalizada. Como vocês podem ver, eu estou a arriscar a minha própria cara neste momento, mas acaba por ser uma ferramenta de trabalho espetacular, principalmente para quem gosta de animação, mas houve uma altura que eu explorei muito o Procreate e eu adoro, é uma das minhas ferramentas favoritas e é realmente um programa muito aporreiro para quem gosta de desenhar e para quem gosta de explorar o iPencil aqui no iPad. Portanto, eu vou agora muito rapidamente fazer então a foto que falta e já vos mostro então o resultado final, que acho que vocês vão gostar de ver. Estou a acabar de me arranjar, vou agora maquilhar-me, estive a fazer o meu cabelo, porque é dia de montar o nosso expositor na Rogério. Já estou prontinha, aqui está o lookito de hoje, estou a usar este vestido super fresquinho e confortável, umas sandálias transparentes, e é assim que eu vou. Fiz aqui uma marosca, só para ele ficar um bocadinho mais curto à frente, e acho que resultou super bem. E obviamente estou a utilizar tudo Bainas Rochinha. As minhas joias hoje são todas Bainas Rochinha. Pronto. Let's go! Para ver a vossa reação, acho que vai ser muito, muito bom. Vai ser uma dinâmica diferente, uma dinâmica mais gira, assim podem tocar as peças antes de comprarem. E eu sei que há muita gente desejosa disto mesmo, portanto, espero que fiquem contentes por mim. Está tudo muito lindo!
Bem adriblada, já estou de regresso ao estúdio. Nós saímos de lá por volta das 2 da tarde. Entretanto fui a casa comer qualquer coisa e estive a editar os clipes todos que fiz ao longo da montagem do expositor. Portanto, eu queria partilhar com vocês essa parte também e mostrar-vos um bocadinho step by step como é que nós fizemos a montagem do expositor, e acho que o vídeo ficou muito giro. Mas eu devo confessar que a partir do momento que cheguei aqui pus logo mãos à obra. Também tive a imprimir umas coisas para a Clau que ela me pediu e acabei por nem sequer vlogar. Acabei até mesmo por pôr a câmera a carregar e a fazer este update agora muito rápido para vocês. No entanto, ainda me faltam uma outra coisinha, portanto vocês vão acompanhar esse processo e depois também da montagem do logo. E obviamente que eu hoje vou celebrar com a minha família, vamos ter um jantar lá em casa da minha irmã e vamos assim dar um bom brinde a este momento. As minhas pais estão super contentes também, obviamente toda a gente está super contente e super orgulhosos. E pronto, vamos acabar a noite da melhor maneira, o dia aliás, não a noite, acabar o dia, a noite, enfim, tudo da melhor maneira, e estou ansiosa para ver o vosso feedback, e confesso que já deitei ali uma pequena lágrima a editar o vídeo. É um momento muito especial, sabem, é vocês sentirem que algo é totalmente físico de todo o trabalho que vocês fizeram, principalmente visto que eu comecei uma loja online. E sinto que também o facto de ser criadora de conteúdos muitas das vezes mete um bocadinho em causa a seriedade das coisas, e portanto ter isto num formato em que estamos numa loja do centro comercial, logo a começar em Almada, é realmente um grande marco para mim, para a Anjo também, que me acompanha neste processo, e nós estamos todos super contentes por isso. Eu espero que corra mesmo bem, e é claro, se vocês passarem por lá, pelo amor de Deus, tirem uma fotografia, identifiquem-me no Insta ou mandem por mensagem, vou ficar super contente, obviamente. E digam-me o que é que acharam do expositor. Estive há pouco também a passar algumas coisas para o meu disco externo, porque o meu computador está cheio neste momento, tenho mesmo que lhe dar vazão aqui, algumas coisas estão mais. E uma coisa que eu gosto muito de fazer é, por exemplo, vou ao editor, faço os cortes, ponho a música toda e depois coloco este tipo de efeito, fica muito giro. Eu uso o Prequel e funciona super bem e dá um também muito giro ao vídeo, portanto ele ficou assim e está muito fofinho. Como vocês veem, ele tem assim uma borda com umas linhas e tem um bocadinho de grão também que lhe dá assim um ar mais giro, na minha opinião. E portanto eu amei o resultado final, acho que ficou muito fofo, e assim podem acompanhar também todo o processo, que eu acho que é muito giro também. Obviamente que deixei a parte da montagem para quem percebe, mas depois a nível das peças foi muito giro e eu tento sempre ao máximo na marca fazer isso, estar o mais envolvida possível, apesar de não ser uma coisa que seja uma tarefa minha. E portanto a Anjo está mais do que habituada, aliás o Rui foi espetacular e também me teve a dar alguns inputs, o que é que eu devia pôr, o que é que eu não devia pôr, de que forma é que deveria pôr, e para mim é sempre importante porque sinto que estou a aprender aos poucos e poucos com pessoas que realmente entendem do negócio e que realmente estão habituados a ter expositores em lojas físicas, e tudo isto acaba por ser um processo, e acho que quanto mais nos envolvemos e quanto mais damos de nós nestas coisas, isso também acaba por se transmitir e acaba também por gerar sucesso. E por isso estou muito contente, e sem dúvida que é uma coisa que eu tento sempre fazer no meu projeto, é estar sempre em tudo. É uma coisa que mexe muito comigo, não só por ser uma paixão, mas também porque tem o meu nome, e para mim isso é super importante, eu sentir que as coisas realmente têm qualidade, que realmente estamos a fazer um bom trabalho. Aquele expositor que vocês viram foi revisto umas 3 ou 4 vezes até ficar exatamente como eu previa. Fizemos uma coisa também super gira e dinâmica, como incluir cactos do IKEA, aqueles loiços super giros nas montras. Portanto, tudo aquilo ali foi pensado ao ínfimo detalhe, e eu sinto sempre que existe essa diferença quando vocês sentem que é uma coisa standard, ok, vai para ali e está feito, versus uma coisa que vocês realmente querem mudar, vocês querem também trazer uma coisa nova à indústria, e eu sinto que estou um bocadinho a fazer esse percurso e a tentar pôr ao máximo também a minha parte criativa e a minha linha de comunicação, portanto acho que é super importante. Quarta-feira, pessoal, cá estamos nós, já tenho aqui o meu cafezinho que bem preciso hoje, e estava à espera que o Tommy acordasse, porque eu normalmente acordo sempre mais cedo que ele, e estive a fazer a cama, também estive a pôr uma roupa a lavar e assim, e vamos fazer aqui uma pequenina alteração em casa, porque
como vocês sabem, aliás, se vocês acompanham isso vão saber, eu e o Tommy tivemos que fazer aqui umas alterações porque ele agora trabalha por casa e vai ser uma coisa que vai durar algum tempo. E portanto, o que acontece é isto. Basicamente, o meu closet agora tem aqui esta secretária, que é do Tommy, e eu tenho ali aquele espacinho muito pequenino. E o que é que acontece? Basicamente, o Tommy começa a trabalhar muito cedo, ele às 9:30 já está de volta do computador, e portanto, para mim, torna-se complicado fazer lives ou estar-me a maquilhar e mostrar-vos as coisas. E portanto, ontem foi o caso, eu queria mostrar-vos algumas coisas, maquilhar-me e tudo mais, e falar sobre algumas novidades que eu gosto de ter usado, e não conseguia porque ele precisava de estar em call e precisava de estar a falar ao computador. Portanto, aquilo que eu vou fazer hoje, agora de manhãzinha que eu estava à espera que ele acordasse, é tirar esta mesa e pôr no meu quarto. Temos aqui então o tocador, obviamente não é a situação ideal, óbvio, mas conviver com Covid é assim, principalmente quando a casa não é muito grande, mas pronto, já tenho ali o tocadorzito, tenho ali umas repitas também para arrumar, que vou arrumar, e organizar também aqui esta parte que estava ali encostadita, agora tenho que ver onde é que vou colocar, mas também vou vazar a mesa, vou arrumar, e o Tommy disse que só conseguia superar com esta invasão se eu fizesse panquecas, portanto vou ter que fazer panquecas hoje. Já estou no carro, pessoal, fiz a live hoje de manhã, soube muito bem, foi assim mais curtinha, foi só mesmo maquilhagem e falámos um bocadinho, mas vou então agora a Rogério e entretanto vou-vos mostrar então as coisas que vamos adicionar, mas basicamente nós tínhamos lá um fio assim mais longo, que era da coleção Universo, e portanto eu trouxe estes bloquinhos, que nós só tínhamos dois, para colocar esse fio, e também acabei por trazer estes dois suportes super bonitos. E estes suportes servem basicamente para colocar as argolinhas, para elas ficarem penduradas e também se perceber melhor o tipo de produto que é. Por isso, eu vou levar e fazer essa alteração na montra e vou aproveitar também para fazer uns stories a mostrar-vos onde é que vocês podem encontrar, em que cantinho é que está o nosso expositor, né, Rogério, e obviamente também partilhar um bocadinho assim aquele feeling bom de olhar para o meu expositor, e pronto, vou partilhar isso melhor com vocês nos stories, porque assim de conta foi um bocadinho overwhelming para mim e portanto acabei por não fazer certas coisas que gostava de ter feito, como por exemplo os stories, a mostrar melhor o expositor e assim, e visto que vamos fazer estas pequenas alterações, assim aproveito e mostro tudo logo bonitinho e acertadinho para vocês. E vou aproveitar também para pôr a gasolina no carro. Bem, pessoal, já estou no estúdio, como viram fui lá ao Almada Fórum, acabei também por aproveitar e fazer umas compras que vou vos mostrar, que eu até trouxe para aqui para vocês verem, e entretanto tenho aqui a Clau também comigo hoje. Hello! E foi literalmente um empurra, um puxa, porque eu estava a morrer, eu fui almoçar a casa, já cheguei a casa, eram cerca de 2:30, acho, e almocei, eu também tinha ido buscar almoço para nós. E entretanto bateu aquela quebra pós-almoço, eu estava mesmo que ó, ainda por cima levantei-me super cedo hoje, então estava mesmo, oh meu Deus, e agora? E então depois a Cláudia ligou-me e eu disse, Cláudia, vem comigo, pelo amor de Deus, vamos nos apoiar uma à outra amiga. E pronto, a Cláudia está ali em modo secretária. Tem que ser isto. Com a sua papelada, tratar os seus papelinhos para o seu mestrado. E a Rostita vai então mostrar-vos o que é que eu comprei. Comprei umas coisas aqui para o estúdio e também comprei uma outra peça de roupa que eu precisava, porque eu neste momento só tenho dois pares de calças que me servem. E então fui comprar umas brancas que eu queria muito e queria comprar também uns calções. Só que não encontrei nada que gostei, então vou mostrar-vos o que é que eu acabei por trazer. A primeira coisa que eu comprei, que a Cláudia até comentou comigo, que já tinha visto na Primark, que é super giro, foi esta decoração aqui, para colocar ao pé do logo, que está tão lindinho. E é mesmo engraçado porque nós ainda não tínhamos terminado a decoração aqui destes cubos, porque estávamos à espera para ver como é que a madeira ficava, para depois também juntar os elementos todos e ver como é que fica. E nós precisamos de plantas verdes, porque infelizmente a Inês acabou por afogar as nossas plantas e elas estão mesmo muito feias, e aqui não há assim tanta luz direta solar, é mais daquele lado que tem, então nós vamos alterar. Aquela ali já tem, já é artificial, já é uma planta artificial,
E aquela ali nós vamos trocá-la também, e esta também, porque infelizmente já não estão nada boas. Então comprei esta, que não sei se vou deixar aqui ou se vou colocar nos cubos, porque nós gostamos muito dos verdinhos. Comprei também esta bolsinha para os óculos, que eu não tinha nenhuma, e eu parti os meus últimos óculos de sol. E então comprei esta bolsinha por 3€. Algodões, que também já precisava lá para casa, e comprei também estes pezinhos para os tais ténis, porque eu não costumo utilizar muito e gosto muito destes pezinhos, eu não gosto que se veja as meias, e acabei por comprar este par de óculos, que eu achei muito engraçado, assim diferente, e comprei também aqueles que eu já tinha partido e que eu adoro, que é um dos meus modelos favoritos, que são estes aqui, que eu coloquei logo porque eu estava mesmo com zero óculos de sol porque tinha partido. E aqui do saco da Primark, a senhora só colocou aqui de parte toalhitas, que eu também compro sempre lá e dá jeito para ter aqui no estúdio também. E por fim comprei então os ténis que eu estava a falar, eles são muito muito giros, esse dentro da Onda All Star, e eles são de cano baixo, e o detalhe era aquilo que eu vos estava a dizer e também estava a comentar com a Clau, é que eles são assim quase a imitar pele, então eu achei muito giro porque são assim mais resistentes, até mesmo se estiver a chover posso utilizá-los, e eu gosto muito de ténis brancos e só tinha um par e os outros claramente ficaram todos danificados das pinturas, portanto assim já fico com um par novo. Tenho aqui também uma roupa que eu preciso de levar à costureira porque os fechos destes dois vestidos estão estragados, portanto tenho que levar para a costureira para arranjar, porque eu adoro aquelas duas peças. E recebi também aqui uma encomenda da Rituals que eu já vou abrir com vocês, mas antes disso vou partilhar então as compras todas primeiro. E na Zara eu comprei três peças. Uma delas foi esta camisa na secção de criança. Eu já não comprava roupa há algum tempo, então decidi comprar algumas peças base. Como vocês sabem, eu ando um pouco apaixonada. E esta camisa é assim compridinha e eu gosto muito de utilizar camisas até mesmo assim abertas ou até mesmo para levar para a praia quando está assim mais vento. Portanto, achei esta muito fofinha e ela foi 15€. Comprei este básico também super giro da Zara, que ele tem assim um tom creme a puxar mais para o cinzento, mas que eu achei a cor mesmo engraçada, e eu ando muito a viver dentro de básicos, então achei que era uma boa opção para juntar ao meu roupeiro. E por fim, aquilo que eu tinha mesmo o objetivo de comprar, que são umas calças brancas, e elas são muito giras, elas são assim num formato colete, então acabam já por ser assim meio cropped, o que é ótimo para mim, que não tenho que fazer bainhas, e elas foram 19,99€ e são muito giras, eu adorei o formato delas e servem super bem, e elas são um bocadinho mais largas do que as típicas mom jeans, e eu achei isso também muito giro para ser assim diferente do que eu já tenho, e gostei muito. Bela quinta-feira e já vamos a meio do dia, confesso que tivemos a gravar, entretanto gravámos uma parte do meu vídeo, um vídeo muito giro relacionado com decoração que eu acho que vocês vão gostar imenso, um desafio que eu acabei por fazer por um stories que eu achei que ficava mesmo giro pegar nas vossas ideias de decoração e tentar então colocá-las aqui no estúdio, portanto acho que vai ficar mesmo diferente e um vídeo que eu pessoalmente ainda não vi ninguém a fazer, portanto acho que vai ser giro. E entretanto tenho aqui a Clau, que hoje também me veio dar uma ajudinha, está ali a maquilhar-se. Ela também está a fazer um vídeo super giro, um TikTok, e portanto está ali agora a arranjar-se para a segunda parte, e eu vou aproveitar para gravar então o resto do meu vídeo, porque vou fazer parte vlog, parte sit-down vídeo, portanto acho que vai ficar mesmo giro, e entretanto vou aproveitar para vos mostrar o cenário, porque nós entretanto já mudámos isto tudo, só para vocês verem um bocadinho melhor, e acho que ficou muito giro, nós gravámos o vídeo da Clau neste cenário, ficou mesmo bem, então decidi também aproveitar para gravar o meu, vou-vos mostrar. E está assim, como podem ver, ficou sozinha a câmara e fica mesmo mesmo bem em câmara, e portanto lá está, vou mesmo aproveitar até o cartão da Clau para gravar agora muito rapidamente e depois então arrumar o estaminé todo aqui, voltar a pôr tudo no sítio e terminar também a parte do vídeo que falta do vlog, porque precisei de trocar um artigo, portanto vou lá seguir e bora então fazer esta parte.
do sitão de vídeo. Acho que fica muito fofinho assim com este sofá. Eu amo este sofá, é muito lindo. Já agora vou partilhar com vocês o look do dia. Estou a utilizar as calças novas, como podem ver. Elas são mesmo giras e confortáveis e assentam mesmo bem. Eu gosto imenso delas. Estou a utilizar este lencinho como top, porque eu tenho usado assim imenso os lenços. Até vou lançar um IGTV sobre isto, porque é realmente um look super fácil de fazer e vocês só precisam de um lencinho. E estou a utilizar estas sandálias rasas super confortáveis. E é assim que estamos hoje, de cabelo preso. Eu vou agora soltá-lo e dar um jeitinho com a placa. Vamos na discoteca agora. Gravar o look Euphoria. Mas já solta o giro. Adoro. Vai ficar ao máximo com as nossas luzes LED. E agora vamos gravar. A Cláudia vai deitar aí. Sim. E vai ficar muito giro. Acho que vai ficar mesmo fixe assim com as luzes. Estamos a dar uma gira-volta a este estúdio. Ainda agora arrumámos e agora está desarrumado outra vez. E pessoal, é finalmente sexta-feira, eu estou completamente morta esta semana, a sério, eu acho que já não me sentia assim há algum tempo. Eu hoje levantei-me super cedo para conseguir acabar coisas que precisava de entregar, mesmo assim houve um conteúdo que eu não fiquei satisfeita, portanto queria ver se conseguia refazê-lo. Ontem foi um dia super comprido, super longo com a Cláudia, ela teve-me a ajudar o dia inteiro e eu a ajudava ela, mas mesmo assim nós nem tivemos uma pausa para almoçar, até à hora do almoço gravámos, portanto obviamente foi puxado. E para além disso, esta semana tem sido não só fisicamente, mas também emocionalmente muito overwhelming para mim, como eu já vos tinha dito. Várias coisas a acontecer, ainda vêm mais coisas também por caminho. Não tenho dormido grande coisa e obviamente que isso depois acaba por se refletir no meu cansaço ao longo da semana. Para hoje vamos ter treino. Eu não tive coragem de desmarcar com a Raquel, sinceramente, mas eu estou completamente aqui. Ontem eu também tive a fazer uma massagem nos pés e tudo, porque eu estou mesmo cansada. Dói-me mesmo as pernas, não vos consigo explicar bem porquê, mas o sentimento é que estive a correr uma maratona. Acho também é o facto de lá estar, não dormir muitas horas e, portanto, o corpo não recupera o suficiente. Skincare feita, a minha pele está bem melhor. Vou agora beber uma shotzinho de ferro para o dia correr melhor e eu sentir-me também melhor. Portanto, cheers to that. Como vocês já tinham visto de manhã, o dia não está fácil de colaborar internamente. Mas estive aqui, eu acabei por treinar, obviamente, e logo a seguir vim aqui para o estúdio. Entretanto, almocei também por aqui, comi franguinho assado, com salada, e entretanto tenho estado no computador a editar os dois vídeos, tanto este weekly vlog como também o vídeo que vai sair de coração no domingo. E pronto, está a ser daqueles dias muito paradinhos, porque ainda por cima, como é só edição, acaba por ser também mais um dia de computador e não tanto com grande ação, por isso para vocês também acaba por ser um bocadinho mais secante. Mas pronto, está a ser feito. Eu também não estou muito motivada hoje, confesso, hoje estou mesmo a sentir-me cansada, como vos disse de manhã. A Inês está cá comigo hoje, ela está em reunião neste momento na outra sala, por isso é que ainda não deu um oi. Eu vou sair daqui a pouco às 5 para ir fazer as minhas unhas, muito rapidamente, porque elas partiram-se muito esta última vez. Aqui está o lookinho de hoje, se ouvirem algum barulho lá atrás é porque a Inês está em reunião, mas estou com os ténis branquinhos, comprei esta semana, tenho estas calças também que eu estou a adorar, branquinhas. E por acaso este look é tudo compras desta semana. E esta camisa super gira da Zara Kids, que eu amei e estou bem, bem comfy para esta sexta-feira, bem, bem mal. Estou a gravar com o meu iPhone porque estou neste momento a passar os clipes todos da câmera para o computador. E sou sincera, eu fiquei com dois cartões de 64 GB cheios. Estou com medo de como é que vai correr a edição deste vlog. Eu acho que o vlog vai ficar gigante, mas vamos ver. E entretanto estou a gravar com o telemóvel para ser mais prático também e para não perder um bocadinho aqui a instantaneidade do vlog. Sou
São agora 6h11, vou direta para casa, como vos tinha dito. Ainda quero fazer mais uma outra foto para ver se publicava ainda o lookito de hoje no meu Insta. Tenho andado um bocadinho sumidinha do Insta esta semana, também por causa do weekly vlog. Sinto que, como tenho partilhado tanto aqui, que acabo por também negligenciar um bocadinho o meu Instagram. Portanto, queria tentar compensar dessa maneira. E é isso, vamos arrancar. E eu estou a amar estes óculos, by the way. Muito cool. E este foi o nosso weekly vlog, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado de assistir e de já provos para vocês todos que estiveram aí desse lado até agora. Espero que vocês tenham gostado de seguir a minha semana. Claramente, a sexta-feira, agora que olho para os clipes, eu consigo mesmo ver que eu estava super cansada e, portanto, acabei por me esquecer de me despedir de vocês. Por isso, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Claro, deixem o vosso grande gosto. E se quiserem ver mais weekly vlogs, deixem nos comentários abaixo, que eu terei todo o gosto em seguir também as vossas sugestões, se tiverem outra ideia de vídeos. E, é claro, vemo-nos então no próximo vídeo. Tchau! Thank you.